já caiu do cavalo, não? Rapaz, já caí do cavalo. Cavalo todo mundo um dia cai, né? Já caí do cavalo. É. Caí do cavalo e fazendo a novela América, a gente lá em Barretos, é uma situação assim constrangedora, mas ao mesmo tempo engraçada. Constrangedora pra vocês ou pro cavalo? Pra todo mundo. O cavalo se deu bem nessa história. O cavalo é de raça, ele fala, porra... Não, o cavalo foi o único que se deu bem. Quem tá montado em mim é o Murilo, né? Eu fiz uma prova do tambor lá na arena, lá em Barretos, com 30 mil pessoas, né? Eu achando que era o cavaleiro, né? Aí, só que eu não conhecia o cavalo direito. Quando acabou a prova, o cavalo quis ir para um lado e eu quis ir para o outro. Só que eu fui para um lado e ele foi para o outro. Eu caí, rolei no chão, mas deu tudo certo, estou vivo. Você vê que o cavalo, às vezes, como no casamento, às vezes um quer para um lado, outro quer para o outro. E a nossa terapeuta falou desse assunto também. Valeu, então. Outra coisa, para andar a cavalo, modéstia à parte, eu já andei. O cavalo odeia, né? Porque com esse tamanho. Só que eu sei abrir a porteira de arame, que é difícil, né? Muito. Precisa ser bom do negócio, saber fazer isso cambau, aí, como é, né? Que faz. Cambau, né? É, não é isso? É muito difícil. Esse aqui, o pai dele é craque nisso, ele também. Você abrir porteira de arame. Aquela outra porteira é moleza. Quero ver abrir com aquela porteira de arame. Nem sei se existe ainda. Existe. Existe ainda. O meu pai, ele sai de caminhonete lá, né, para as fazendas lá, ele abre as porteiras todas, ele desce, abre, passa com a caminhonete, desce, fecha, e assim vai na ladainha dele. É impressionante. A vitalidade que ele tem 83 anos de idade. Olha, 83 é 83, cabelo? Meu pai, é tá. É. Ô, Cléo, você...